do backup files into the little recorders as well. Marama koutou, do we understand? Marama. And then we're going to go into the hariru ne. So I just had a really funny kind of... Então galera, estou no primeiro dia aqui de de curso técnico, né? Isso aqui é uma faculdade, uma escola técnica também. Como vocês sabem, você pode filmar muito aqui na Nova Zelândia. Sou muito reservado, né? Tivemos uma apresentação ali em Maori que eu não pude apresentar também. Complicado, né? Eu queria mostrar mais imagens, mais informações, mas não consigo. Então, um dia lindo aqui hoje, um dia muito bonito. Então a gente entra por aqui, a gente cai direto na primeira cantina aqui, que é o prédio central, né? E aí tem muito computador, muita área de estudo. Aqui é a cantina normal, onde vende, né, Coca-Cola, café. We have the best fresh produce for you every day. Enjoy the best fresh chicken box salad. We also have a vegan option made fresh for you every day. Break time for a healthy, fresh and affordably priced chicken or vegan box salad. Just $5.50 each. You can also buy a super health combo with a homegrown juice and any salad for just $9. A gente vem pro segundo andar aqui, que vai chegar na biblioteca, né? Eu, como já falei, já estudei aqui um tempo. Eu fiz o nível 4 em segurança do trabalho. No Brasil era segurança do trabalho, eu trabalhava embarcado, como já comentei em alguns vídeos. Não vi os vídeos ainda, por favor, assista. Tem mais informação sobre minha pessoa. E aqui é a livraria, biblioteca principal, né? Aí você tem os acessos aqui a informações, né? Que é a Help Desk, que é onde fica as informações. Você tem acesso aos livros. Você pode vir aqui pegar livro, você pode também pegar computador. Geralmente os professores te dão uma ideia de livro que você vai ter que ler, né? Vai ter que estudar. Vem aqui, você pode fazer por aqui ou pode conversar com o pessoal também lá, né, da informação, né? Aí saindo por aqui, a gente vai pro estacionamento. Tem esse estacionamento aqui que é bem grande, meu carro tá parado bem ali. E aqui a gente vem pra Toyo Homai Information, né? Aqui você pega as informações, foi onde que eu fiz minha inscrição aqui na faculdade, né? Faculdade não, no curso técnico. O nome do local aqui é Windermere Campus. Então, isso aqui, ó, passa informações. Onde você faz sua matrícula, né? Tira foto, né? Então amanhã eu vou vir aqui tirar foto pra fazer meu cartão, né? Tem um cartão aqui da Toyo Homai. E aqui são as meninas que eu conversei no começo. E aqui eu vou lá pra minha sala. O dia tá lindo aqui hoje, um dia de inverno, tá frio. A gente vai saindo aqui da parte, né, mais... esse complexo inicial e vamos indo para a parte dos fundos aqui da Toyo Homai, né? Aí tem muita coisa, aqui tem curso de cabeleireiro, tem curso de mecânica, tem curso de segurança do trabalho, foi o que eu fiz. E o que é mais legal de tudo, eu vou conseguir pegar alguns equipamentos emprestados, né? Aqui é o prédio onde eu estou estudando, né? Minha sala é essa daqui da esquina aqui mesmo, ó. Já estão toda na sala, tá meio atrasado. Mas vamos que vamos. Para variar, sempre fico para trás um pouquinho, mas faz parte do... negócio aqui, ó, a maquininha de corta grama. Então galera, vou mostrar pra vocês agora que chegando no prédio, né? Como que funciona aqui. Então, esse aqui é o prédio que eu vou estudar, vou mostrar pra vocês ali no começo, né? Eu estudava naquele prédio ali quando eu fiz meu curso de segurança do trabalho. É, aqui é a entrada, ó. Aqui na entrada também, ó, você tem alguns panfletos, né? Pra você poder estudar um pouco sobre sua carreira, né? Ter ideias de quem pode te ajudar e tudo mais. Como eu já estudei aqui, ela é muito interessante, por quê? Porque ela te dá muitos recursos, né? É, humanos e de material pra você, pra incentivar você a estudar, né? Foi muito bom ter estudado aqui, já ter conhecido aqui, que fica muito mais fácil, né? Mas vamos que vamos, mostrar um pouquinho mais pra vocês depois aí, valeu! Aqui é uma sala que eu não tenho acesso ainda porque eu tô sem cartão, né? Mas onde fica o podcast e tudo mais. Aqui é, vai ser a nossa cantina, né? Então eu posso chegar aqui e deixar minha comida aqui guardada, esquentar minha comida no micro-ondas e também fazer o toast ali. Aqui é a sala de 3D, onde ficam os projetos. Você monta a maquete, que isso aqui são alguns utensílios que foram feitos aqui na sala de 3D. Aqui é a minha sala. Geralmente eu vou sentar aqui, esqueceram uma garrafa aqui, ó. Tem que entregar pra pessoa amanhã. Então isso aqui é o app deles, né? Que eu tenho acesso a todos esses recursos aqui, né? Então essa aqui é a minha sala.
que eu vou estudar praticamente todos os dias, né? Essa aqui vai ser minha grade de estudo. E eu vou mostrar um pouquinho mais pra vocês aqui desse prédio que eu vou estudar. Thank you for signing this check for $1 billion, Mr. President. $1 billion? Someone put too many zeros over here. It's $1 trillion. You guys crazy. How am I gonna fix that? Does anyone have a pen? What a nice pen. Saved my life. Office Max retractable 1mm ballpoint pen. Only $2.06. Buy from your local warehouse stationery now. Fala aí, galera. Beleza? Então, hoje estamos aí saindo para fazer uma filmagem aqui na Torre Romai. Tá rolando um evento aqui. Eu tô na minha aula de... meu curso, né? Que eu tô fazendo. Essa daqui é minha cadeira. E vamos que vamos, né? Curso de comunicação, podcast. Tudo na área de, né, de fazer vídeos, né? Então, o evento tá lá fora rolando já, ó. Hoje vai ter comida de graça. Então, essa aqui é a área da comida, né? Tá vendendo sanduíche, achei que fosse de graça, né? Free hot dogs. Pô, tá uma fila enorme ali, muito grande a fila. Vou continuar rodando aqui. Espero que tenha gostado aí da um pouco dessa introdução que eu fiz com vocês aí, né? Valeu, até mais aí, obrigado por estar curtindo o canal. Não se esqueça de se inscrever, deixar aquele like e também compartilhar os vídeos, porque isso é muito importante pra gente, que a gente possa estar crescendo e cada vez atingindo mais pessoas, pessoas que tenham curiosidade um pouco mais sobre a Nova Zelândia e um pouco da minha experiência de vida também, para que as pessoas possam estar vendo, aprendendo, né? Sempre muito bom você estar tendo referência, ter referência das pessoas para poder estar aí podendo melhorar um pouco mais seu conhecimento. Valeu! Até mais aí. Valeu, galera. Um beijo pra vocês e continue aí com Leo from Rio na Nova Zelândia. Até mais. Valeu.